Oiê, como é que vocês estão? Espero que bem. Vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Não assusta, tá? Desse jeito mesmo, vamos melhorar um pouco a minha cara aqui comigo. Eu vou fazer uma maquiagemzinha. Dia a dia. Vou gravar uns outros vídeos para vocês, então vou fazer uma maquiagemzinha. Nesse vídeo aqui, eu filmei para vocês como é que eu limpo lá fora. Então, eu filmei assim, meio que o passo a passo que eu faço, sabe? Mostrando tudo como é que é lá fora. Também não se assustem, é trabalho pra caramba, a coisa fica feia ali de manhã e todo dia eu faço isso, né? Então é um trabalhão. Deixa eu ver se eu consigo me maquiar e falar com vocês ao mesmo tempo. E aí, a minha cara lá também tava toda descabelada. Eu não sei como é que eu tive coragem de aparecer com aquela cara lá. Toda com o olho todo borrado de maquiagem de ontem que não sai, sabe? Rímel, que fica. Eu passei aquele 24 horas e por mais que você tente tirar aquilo, não sai, sempre fica um pouquinho pro outro dia. E aí, meu espelho vai ser vocês mesmos. Qual é a chance disso aqui ficar uma porcaria? Alta, né? Ai, eu ia hidratar minha pele primeiro, esqueci. Até com meu creme aqui. Aquele que eu fiz com vocês, sempre esqueço. E aí, eu tava só pela hora da misericórdia, viu, com aquela cara ali, precisa ter coragem. Mas eu tenho que fazer aquilo logo cedo. Eu, de manhã, quando eu acordo, eu até mostrei pra vocês, né? Primeiro eu cuido, eu dou ração pros cachorros, tal. Eu troco os gatos, dou ração pros gatos, troco as areias. Aí eu dou a comida pro palestra, né? Meu papagaio. Aí eu até mostrei como é que eu pico as frutas deles, tal, dele, né? Eu dando pra eles. Aí ele ficou tímido na hora que eu pus a câmera, ele ficou só olhando pra câmera. Ele falou: que é isso? Que essa doida tá me filmando logo cedo. E aí eu comecei a lavar aqui fora. Aí eu limpo aqui dentro, né? O quarto, tudo, mas tava, minha filha tá aqui, minha filha, meu filho, né? Então eles acordam um pouco mais tarde. E aí eu limpei primeiro a sala e aí eu já fui lá pra fora. E aí eu mostrei pra vocês, eu comecei ali pela frente e que é mais sossegado, né? Porque assim os cachorros, eles às vezes à noite eu deixo eles indo um pouco lá pra frente. Mas não é sempre não, porque eles vão lá só para fazer xixi. E eles, o guru levanta a perna em tudo. Aí eu não deixo muito. Mas como ontem eu deixei, aí eu lavo o chão todo lá na frente. E se bem que eu lavo quase todo dia, viu? Porque os gatos ali naquela entradinha no meu portão, onde tem umas graminhas, sabe? Tem dois gatos que gostam de fazer xixi lá, então eu também tenho que lavar ali. Ou seja, só. Se não é um, é outro. Eu não tenho pra onde fugir, eu tenho que limpar, lavar o quintal todo dia. E aí, eu mostrei também como que eu lavo, né? No balde que eu jogo no chão, eu ponho sabão líquido pra chão, né? E ponho água sanitária também, porque só água sanitária mesmo que tira o cheiro, sabe? Dos cachorros. Aí eu esfrego bem, dou mais uma enxaguada, né? Com esguicho e puxo a água. E o que é ruim também no meu quintal é que eu só tenho um ralo, sabe? Um ralo bem perto do meu tanque. Então, eu tenho que puxar água lá da lateral da casa, tem que puxar ela toda lá pro ralo. Então é um rolê que, olha, eu vou te falar. E ainda esse chão aí não ajuda, né? Até mostrei pra vocês, algum inquilino aqui, ou a própria dona, não sei. Ela chegou a fazer uma piscina lá atrás. E eles aterraram essa piscina, só que eles aterraram de qualquer jeito, eu não sei, tá cedendo. Então eu mostrei bem pra vocês, assim, que tem até um redondo e tá cedendo. Então toda a água fica parada ali. Eu tenho que ficar puxando, sabe? Pra tirar, quando chove, então aquilo vira uma verdadeira piscina.
Mas a casa não é minha, né? Então não dá para ficar. Eles não querem consertar, eu não posso ficar reformando, sabe? Pondo o piso tudo lá atrás. Se a casa fosse minha, eu já tinha colocado um piso, já tinha resolvido todo esse problema, né? Mas não é, então não dá, né? Para ficar. Eles não querem também mexer, aí fica complicado. Até teve uma escrita aqui. Que me mandou um e-mail, ela falou assim: ah, teus muros são cinza. Foi até naquele vídeo que eu estava falando que o tempo estava cinza, estava tudo meio cinza, né? Ela falou: teus muros são cinza. A minha casa é pintada de amarelo, mas os muros são cinza e o chão é cinza. Foi a dona que fez, sabe, esse muro desse jeito. Eu não, também não posso mudar a cor, ela quer, né? Ela que manda aqui. Eu também não gosto, eu por mim teria colocado branco. Mas a casa amarela até gosto, porque eu acho alegre amarelo, mas fora eu não consigo. Mas eu gosto de cor, sabe? Dentro de casa é só vocês olharem a minha sala, né? Parece uma tenda hippie, né? Tem azul turquesa com vermelho, com amarelo, laranja. Eu gosto de cor assim, sabe? Para decoração. Mas lá fora não tenho como fugir disso aí. Quando a casa é nossa, a gente mexe, né? Mas quando não é, tem que falar amém, né? Até comecei a quebrar as coisas, tava demorando. Ajeitosinha começou a quebrar as coisas dela. Ai, quebrei minha paleta. Mas foi antes um desastre, olha, te falar, viu? E agora para colocar esse delineador? Como é que eu faço? Vamos ver. Ai, a chance de isso aqui ficar uma meleca vai ser alta. Preciso tomar vergonha na cara e comprar um espelho daqueles que põe aqui, sabe? Como é que chama? É camarim, né? Ah, sei onde a gente coloca as coisas de maquiagem e tal. Eu preciso comprar um espelho daqueles. Vou até escrever para comprar pelo Mercado Livre, porque esse espelhinho aqui também já deu, né? Agora que ele quebrou de vez aí. Nossa, quebrou minha paleta toda. É outra coisa que eu vou ter que comprar, é a paleta. Vocês não têm noção, foi parar lá embaixo. Ah, é um desastre, pessoa. Escabanada. É porque faz tudo sempre correndo, sempre de qualquer jeito, isso que dá. Pessoa estabanada. Então, aí eu mostrei lá. Aí esse, o mais legal é que a gente fica limpando e os cachorros ficam zanzando, sabe? A Julieta, coitada, nem tem noção, né? Porque ela tá cega e surda, então ela fica só zanzando. Mas ela adivinha onde eu tô limpando, porque é pra ficar pisando bem e me atrapalhando. Mas ó, só quem tem bicho sabe, viu? O trabalho que eles dão. Quando são muitos assim, então. Se eu tivesse uma grama aqui, nossa, ia ser muito mais fácil a minha vida, sabe? Aliás, se essa casa fosse minha, acho que eu não tinha nem colocar piso em tudo lá. Eu ia colocar uns caminhos assim de piso, mas eu ia colocar grama, porque lá bate bastante sol, então a grama ia pegar bem. Eu ia colocar grama ali, porque pelo menos eles têm onde fazer xixi, sabe? E eles passeiam, só a Julieta não pode passear porque ela não enxerga, né? Ela, tipo, se você for descer assim a calçada, tudo, ela cai, sabe? Porque ela não enxerga, é judiação, ela quase não anda, porque ela tá com problema na lombar, né? A anca dela às vezes cai. Então ela faz tudo aqui. Até por bem pouco tempo atrás ela passeava, e ela ficava mais fácil, porque logo aqui saindo da minha casa tem uma pracinha, então eu ia com eles lá, eles faziam xixi e tal. E ficava menos serviço para mim. Mas agora é só o Guru e a Bela mesmo. O Pepe e a Cherry também não aguentam andar. É dessa raça. Tudo bem que os meus estão obesos, né? Os dois Spitz, eles são muito gordos. Mas eles não aguentam andar. Mas é dessa raça mesmo. Eles não são muito de andar, não. Eles não aguentam. Nunca aguentaram. E aí, e eu preciso fazer um regime na Cherry, urgente. Ela toma até remédio pro coração já há algum tempo. Mas ela, desde que eu peguei ela,
Primeiro que com 6 meses ela já teve que operar a pata, sabe? Ela também tem displasia igual ao guru. E ela sempre foi gordinha. Aí eu levei ela numa endócrina, até quando eu morava em São Paulo, numa endócrina. Fez tudo quanto é exame nela, ela não tem nada. Mas sei que ela é muito mandona, ela é a mais brava aqui, ela quer comer mais que os outros. Eu vou ter que uma hora separar ela, de não sei aonde, porque se eu coloco ela aqui dentro, ela come a comida dos gatos. E tem um gato meu que é velhinho, eu tenho que deixar a comida no chão, porque ela não sobe mais as coisas. Aí a Xerri vai lá e come comida de gato, que é super gordurosa, aí ela engorda. Então não tô tendo pra onde correr com ela. Vou ter que deixar ela presa num quarto, em algum lugar aí, por uns 3 meses, comendo só chuchu. Que é pra ver se ela emagrece, porque já tá afetando o coração, ela já não tá conseguindo andar muito, sabe? Ela vai fazer 10 anos, ela e o Pepe, eles têm a mesma idade. Deixa eu achar minha paleta aqui pra mostrar o que tá acontecendo. Não, detalhe que tem uma esteira aqui. Peraí, eu já volto. Podia ter quebrado, ó. Podia ter quebrado esse que eu não uso. Quebrou bem o que eu uso, que é o claro. Que legal. É a Lady Murphy, né? Vou comprar outra paleta. Já aproveito e compro o espelho e a paleta. Então, pessoal, tá tudo atrapalhado, né? Meu vídeo atrapalhado. Mas aí vocês vão ver mais atrapalhação ainda de eu limpando lá fora. Não repara no mau jeito, tá? Tava ridícula, toda trabalhada no mau jeito aqui. Aí você, espero que vocês gostem desse vídeo. Comenta isso na casa de vocês também, esse perrengue aí, logo você duvido, porque só assim, só quem tiver um monte de bicho mesmo vai ser. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Bom dia, palestrinha. Gostoso, né? Vai comer? O que que tem de gostoso aí hoje? O que que tem de gostoso? Tem palestra. Hein?
Que tem de gostoso aí? Bom dia! Olá, bom dia, Tata.
Oiê, como é que vocês estão? Espero que bem. Começando mais um vídeo aqui no canal. Já começando desse jeito aqui, toda escangalhada. Eu acabei de limpar aqui a casa toda. Mostrei para vocês como é que eu limpo do lado de fora hoje. Na sequência aí vai o passo a passo aqui da sofrência. Porque eu vou te falar, isso que eu mostro aqui, eu faço todo dia do lado de fora. E agora eu vou dar remédio para meus cachorros. Mostrar para vocês. Esse aqui é condroitina, que eu dou pro Guru, aquele border collie, vou mostrar para vocês. Ele toma dois desses por dia, porque ele tem displasia coxa femoral, né? Aí meu filho traz de fora, porque é muito mais barato. Esse remédio aqui no Brasil custa uma fortuna, condroitina, e lá de fora é muito mais barato. Aí aquela cachorrinha velha minha, ela toma todo dia cortisona por causa do problema de pele dela, e ela tá com algumas infecções, principalmente de pele, de olho, tudo, então ela tem que tomar todo dia cortisona. E aquela gordinha, a Xerri, aquela Spitz, ela toma remédio pro coração todo dia, diurético e um outro remédio, porque ela é cardíaca. Então vou mostrar pra vocês como é que eu dou remédio pra eles. Essa aqui é a Julieta. Aquela que eu falei que tem que tomar cortisona todo dia. Aí eu abro a boca assim, rapidinho já enfio lá atrás. Aí todo dia eu tenho que limpar os olhos dela, porque ela tem uma infecção nos olhos. Já desde que eu adotei ela, ela era do lixão, não sei o que que é, ela tem infecção de pele nos olhos. Aí eu limpo todo dia os olhos dela, umas duas vezes por dia. Vem cá, Ju. Seguinha, ela tá cega. Bicho dá trabalho, viu, gente? Precisa gostar muito, porque às vezes a pessoa pega bicho e esquece que eles envelhecem, sabe? E eles dão muito trabalho quando eles estão velhinhos, cada um tem uma coisa. Muito trabalho e despesa, é muita dedicação. Deixa eu mostrar como é que eu dou pra cheirar pra gordinha. Pra gordinha eu dou metade. Comprido? Cortado aqui. Então eu dou metade de cada. Dá pra ver ela aí? Olha lá na caminha. Já tá acostumada, é todo dia isso. Eu pingo um colírio também nos olhos da Julieta. Eu acho que ela já está resistente a esses remédios todos. De tanto que ela toma, a minha idade, né? Ela vai fazer 19 anos. Deixa eu achar. Limpo, enquanto tá limpo, que não vai durar muito. Aqui eu coloco duas caixas de areia dos gatos. Já troquei hoje, alguém já fez xixi aí, mas isso é normal. Tenho minha espada de São Jorge. Aqui tem essa lateral também, então eles fazem xixi em tudo. É nessa lateral aqui, até aquele portãozinho. E aí eles vão fazendo em tudo, por isso que eu tenho que lavar tudo todo dia. Agora esse chão aqui, pensa num negócio ingrato. E ainda, se vocês estão vendo aqui, é que essa casa é alugada, né? Então não tem como estar mexendo. Era uma piscina, tá vendo que tem um redondo aqui? E eles aterraram essa piscina de qualquer jeito e tá meio que afundando aqui. Então aqui faz tipo uma piscina, sabe? Oh, mas é ruim de limpar, viu? Aí eu lavei tudinho aqui, aqui é a árvore do palestra. Já reguei todas as minhas plantas. Aqui é um quartinho, né? Já mostrei pra vocês. Olha só essa samambaia. Aqui era um
um cachepô, sabe, de fibra de coco. Tomou conta a raiz e ficou essa bola. Gente, eu ponho comida aqui pro beija-flor, mas olha quem tá vindo. As abelhas estão em enxame aqui. Elas não mordem, elas não atacam a gente. Mas os beija-flores não têm chance. Palestra agora voltou para sua gaiola, que agora o sol tá mais forte, ele não gosta. Ele já ficou lá. Enquanto eu lavo aqui, ele fica lá, né? Aí ele vem pra gaiola e no finalzinho da tarde eu coloco ele lá de novo. Né, Totó? Fala oi pro pessoal. E aí, Totó? Xerri dormindo ali. Aqui já limpado em tudo. Deixa eu guardar esse pano. Aqui tá minha composteira. Churrasqueira que eu nunca usei, é só para guardar coisas. Essas plantas. Tem gente tomando sol aqui. Aqui é onde eu guardo meus produtos de limpeza. Então, assim, o que eu uso é esse aqui. Eu gosto muito desse desinfetante, ele é bem cheiroso. Você põe só um pouquinho, ele tem um cheiro gostoso. Esse álcool aqui, que é mais para dar cheiro também. Aí agora, essa Candida Gel é novidade. Ela é mais barata que aquele Clorox, sabe? Eu tô comprando. Aqui tem um pouquinho de chorume ainda. Um detergente, eu tenho um removedor aqui que de vez em quando eu uso. E é só. Aí eu tenho alguma coisa que fica nessa caixa aqui. Eu levo lá para dentro, pois aqui dentro eu levo lá para dentro para tá. Tem uns produtos de limpar vidro, sabe, que eu uso todo dia. Aqui tem um pouco de fertilizante para as plantas, tem outras. Minhas vassouras eu penduro aqui. Aqui tá as plantas, já tem a dona Olivia, ela ficou o dia inteiro aí. Né, Olivia? Mas é preguiçosa, viu? Fechar para os cachorros não irem lá na frente, senão é um minuto, já vão sujar tudo. E aqui, daqui a pouco isso aqui tá tudo seco, porque aqui é calor, né? Já esquentou de novo, tinha esfriado. As abelhas, ó. Não sei mais o que fazer. Falaram para eu pôr óleo essencial de cravo. Aí eu coloquei. E mesmo assim elas continuam. Não sei mais o que fazer. No verão elas tinham sumido, agora que deu uma esfriada elas apareceram de novo. Bom, pelo menos a abelha tá em extinção, né? Tô procriando aqui. Aqui já tá quase seco, né? Gente, aqui eu plantei só um pouco dessa espada de São Jorge, sabe? Eu tirei até de um vaso. Olha como tá alastrando. Tá vindo aqui por esse caminho aqui, ó. Isso aqui não foi eu que plantei, não. Ela tá se alastrando. Aqui já tá quase seco. É gostoso sentar agora no finalzinho da tarde, que o sol já tá esquentando quando tem esses dias frios, né? O sol dá uma esquentadinha na gente, eu gosto de ficar sentada aí. Era isso então, o lerê do dia, de todos os dias aqui de fora, né? Mostrei um pouquinho para vocês. Espero que vocês tenham gostado.